Fala, torcedor rubro-negro. Se você não quer perder nenhuma notícia do Furacão em primeira mão, se inscreva nesse canal agora, porque estamos sempre atentos às notícias do Atlético. E aqui você fica sempre atualizado de tudo. Agora, com o fim da temporada, a direção tem seu foco voltado para o planejamento para a temporada 2023, mas vem sofrendo com o assédio. E mais um dos jogadores chamou a atenção, agora de Ronaldo do Cruzeiro, que tem interesse em titular do Atlético, e situação incomoda Petraglia. Já deixe seu like nesse vídeo, pois é muito importante para que você não perca as últimas notícias do Atlético, que postamos por aqui, obrigado! Isso porque, de acordo com a apuração dos jornalistas Samuel Venâncio e Monique Vilela, o meio-campista tem sido alvo do Cruzeiro, que consultou a situação do volante Christian junto ao Atlético. O Cruzeiro tenta viabilizar um empréstimo com duração de um ano e com a opção de compra fixada. No final de 2021, o Atlético recebeu algumas propostas para negociar o jogador, mas recusou. Na ocasião, o Midtjylland, da Dinamarca, ofereceu 3 milhões de euros, 19 milhões de reais à época, por Christian. Entretanto, Petraglia sinalizou que só irá aceitar a negociação por 10 milhões de euros, cerca de 55 milhões de reais atualmente. O jogador tem contrato com o Atlético até o final de 2024. Comenta, deixa um like e se inscreva no canal. Fique atento, pois te atualizo a qualquer instante com as últimas notícias do Atlético.